ligado. Estamos prontos.
Essa chuva fraca deve continuar por um tempo. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1 minuto 21,6.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:21,0.
E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Hamilton, Verstappen e Valtteri Bottas. Bem, chegamos ao fim da classificação. Mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio.